aí pessoal, sejam bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Antes de mais nada, não se esqueçam de se inscrever aí no canal. Cliquem aí, se inscreva. Se gostar do vídeo, já deixa aquele like pra gente. Senta o dedo no like. Tô dando uma saída hoje pra alguma cidade acima ali de Alfredo Chaves. Como vocês puderam perceber, não tem um destino certo. Tô saindo daqui de Piúma, meu quintal. E vou aí passar pela cidade de Alfredo Chaves, Matilde, seguindo, subindo pra lá, talvez Domingos Martins, Alegre. Vamos ver onde eu vou parar. Aí eu vou dormir fora. Dormir num, sei lá, se eu achar um camping, uma selva, um lugar assim pra eu dormir, eu vou dormir. Eu não tenho terror comigo. Quem já viu meus vídeos aí sabe que eu entro na selva mesmo e não tô nem aí. Vou pegar aqui a 101 por aqui, senão vou ficar pegando caminhão, carro, tudo aqui nessa rodovia do sol. Eu não tô afim não. Vou pegar a 101 e estrada. Tá bonito o dia aqui, hein? Lá pra cima pode tá chovendo. Olha, já tô em quinta aqui. Fazer a curva aqui. Dá uma cabreiragem, né? Pegar a retona ali, aí eu fico tranquilo.
muito bom rodar com a Manuela. É isso aí, galera, eu cheguei agora na 101, onde eu vou até a entrada de Alfredo Chaves e depois Matilde, saindo lá em cima, né, perto da cachoeira de Matilde. É, vou passar pela cachoeira, inclusive, né. Pessoal, não se esqueçam aí de acessar o site do projeto Força Custom. É o www.forcacusto.com.br. No site vocês vão ver várias promoções e sorteios. Então não deixe de se inscrever no site, se registre lá para concorrer aos prêmios que o Força Custo promove. Tô meio com medo de entrar na curva com ela. Mas também eu tava meio rapidinho, né? Olha o outro. Tá muito gostoso hoje para pegar a estrada. Muito bom aqui. Olha que bonitas as montanhas ali, ó. Eu não posso ficar olhando por causa do caminhão aqui na frente, tá devagar. Acaba chapuletando a traseira aqui dele. Muito bom viajar assim. Ah, eu tô me sentindo bem agora. Ah, eu quero mandar aí um beijo pra minha garota. Ela tá trabalhando hoje. Um beijo, Lê. Na sua folga a gente vai viajar. Easy Rider. As curvas. Ai, que é cheio de buraco aqui, senão
Até arriscava uma curva mais rápida aqui. Lá pra cima a estradinha é melhor. Já são 4 horas. Tem ainda umas 2 horas de sol ou um pouco mais. Aí eu vou. Vou ver um lugar pra acampar lá pra cima. Se eu resolver mesmo acampar. Ver se tem, né? Daria alguma coisa aqui antes de continuar ou come lá em cima? É que eu não sei, né, mano? Vamos comer aqui. Depois seguimos. Cheio dos celulutos. Já volto, galera. Aqui é o rio, né? Aqui nem rio de Alfredo Chaves. E é o que vem da cachoeira lá, vovó Lúcia e Matilde. Nossa, soubesse tinha uns negócios aqui, né? Só mais comer uns negócios assim do que padaria. Olha que legal. Riozão. Pôr do sol. É, ainda falta um tempo, né? Mas olha, tá bonito ali no meio das montanhas, ó. Coisa linda. Aqui atravessa a ponte pra continuar a estradinha pra subir sentido Matilde. Eu tô aqui na Alfredo Chaves. Show aqui, viu? Olha o gado como é que fica na montanha, meu. Que doido, né? Pra comer a grama. Marechal Floriano também é pra cá. Aí a ponte. Atravessa a ponte aqui. A gente segue pra esquerda lá. Bairro Cachoeirinha.